vocês, gente? Bem-vindo a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje, como eu já disse no título, é um vlog da minha segunda-feira, dia 13 de maio de 2019. Agora são... deixa eu ver aqui... 10h36, já vou começar a fazer o almoço, porque aqui tem que ser rápido, mais cedo. Vocês já viram aqui, eu já coloquei as minhas roupas para serem lavadas aqui. Tenho que organizar as coisas aqui em casa também. Vocês vão acompanhar tudo. Então, antes de mais nada, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, compartilhar com os amigos, ativar o sininho das notificações e bora pro vídeo. Casa finalizada, quarto tá assim, bem organizadinho aqui, tudo certinho. A sala também, ali só ali que tá bem bagunçado, que eu que baguncei mesmo, mas tá tudo limpinho, passei o pano. Aqui na cozinha também, nada de vasilha ali, a mesa limpinha, fogão também. Os quartos também, aqui os outros quartos, ali tá organizadinho. Aqui no banheiro, eu dei, como vocês viram, eu dei só uma tapeada assim, lavada assim no banheiro. Não fiz muita coisa aqui não. E as roupas também já estão todas os varal, só tá faltando a giz, tá terminando de bater e aqueles tapetes ali. E só também. Finalizei por hoje. Agora já são 3h52 da tarde. E tá bonito o dia. Começando a querer parecer que vai chover, olha. Mas o dia tá bem bonito. E daqui a pouco eu vou fazer uma vitamina de batata, de banana pra mim. E congelar o restante das bananas, porque estão vendo, tá bem já
feinhas. Já tá estragando. Aí eu vou fazer isso e vou mostrar pra vocês. Ah, e aliás... Meninas, primeiro eu vou descascar a banana. Tirar toda a casquinha dela. Colocar nesses saquinhos aqui que eu tenho plástico. Colocar tipo umas duas em cada um, sabe? E colocar pra congelar pra poder fazer vitamina depois. Alguma coisa pra poder não desperdiçar, tá? Então, bora lá. Vamos lá. Meninas, eu voltei pra minha reeducação alimentar, que eu já coloquei a banana. E vou pôr o leite aqui agora. E como voltei pra reeducação alimentar, gente, eu não vou colocar açúcar, tá? No, na vitamina. Bom, meus amores, olha a minha situação. Eu tava fazendo exercícios físicos ali. Hoje eu voltei com tudo, graças a Deus. Estou suando pra caramba. Agora eu vou tomar um banho. E choveu. Agora tá um pouquinho mais... o tempo mais gostosinho, sabe? E agora eu vou tomar meu banho e depois eu volto. Meninas, tomei banho. Agora eu vou fazer um sanduichinho aqui de atum pra mim. Eu já mostrei em outro vídeo. Aqui tem alface, tomate, um pouquinho de cebolinha, maionese, uma cenoura e sardinha... com molho de tomate, tá? Então, eu vou começar primeiro descascando essa cenoura. Como eu disse, eu já tô voltando à minha reeducação alimentar, meninas. E o que acontece? Eu vou evitar de comer... coisas muito pesadas à noite. Então, eu tô procurando coisas mais leves. Um caldinho, alguma coisa assim. Vou mostrar ali que eu fiz até um cardápio semanal. Tudo bonitinho. Pra ajudar. Se tiver vagem também, tá? Eu não tenho vagem aqui. Pepino também. Mas eu gosto só disso aqui mesmo. Não gosto de incrementar com muita coisa, não. Vou colocar a cebolinha aqui junto. E o tomate também, tá, gente? Agora eu vim com a sardinha, tira todo esse caldo dela. E joga aqui dentro. Isso aqui já faz, gente, já dá pra hoje, amanhã.
Então dá pra uns 3 dias, mais ou menos, tá? Misture isso tudo. E coloco maionese. Eu não coloco tanto, não. Às vezes, gente, quando tem ricota, eu coloco também. Ai, meu Deus, fiz meleca. Ou requeijão também pode se colocar, tá? No lugar. Mas hoje eu vou de maionese. E eu coloco aquele tanto, já fica assim, tá vendo? E agora eu só pego o pão integral. Tô usando esse pão integral aqui da Visconti, ele é bem gostoso. Aí, gente, meu alface já tá lavado também. Vou pegar um menorzinho, tá? Vou ver que tá tudo grande. E aí, gente, eu não tempero, tá? Porque eu acho que já é forte já o patezinho. Então, eu nem tempero. E aí, gente, é ser feliz. Só isso que eu falo pra vocês, serem felizes. E aí fica assim, ó. E é só comer. E eu vou beber com água com canela que eu tô bebendo, tá? Bom, amores, agora enquanto eu vou comer meu lanchinho aqui, eu vou ver Masterchef. Eu vejo sempre na segunda-feira. Eu não vejo no domingo, não, porque domingo tem Game of Thrones, outras coisas pra assistir. Aí eu vejo no, na segunda pelo YouTube. Amores, eu estou aqui agora vendo Masterchef ainda, ó. E com o meu pititinho brincando com ele aqui, como é que ele tá hoje, gente? Oi, meu nego! Oi, meu filho! Fala oi com as meninas! Sem vergonha da mamãe! Eu sem vergonha da mamãe! Aí, gente, tô aqui brincando com ele aqui enquanto a gente tá vendo Masterchef ainda, gente. Qualquer coisa que aparecer por aqui, eu aviso vocês. Bom, meus amores, agora estou aqui à noite aqui editando esse vídeo e eu vi que eu esqueci de finalizar ele, gente. Depois que eu terminei de ver Masterchef, eu fiquei aqui de boa mesmo assistindo outras coisas e não teve mais nada de importante pra mostrar pra vocês não, tá? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de rotina, de segunda-feira, dia de arrumar casa, dia de lavar roupa. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Não esqueça de deixar o joinha, que é muito importante para o crescimento do canal. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão e tchau!